Já estamos de volta a casa, eu aqui com minha namorada, vai me ver jogar videogame como toda boa namorada faz. Ai, gente, é o que me resta. Ah, meu, tá difícil de encontrar aqui os meninos. Tá tenso aqui, amor. Eu não posso morrer. Eu preciso passar logo desta fase. Matei de novo. Falta mais quatro. Ah, meu Deus. Quem saiu do videogame? Passar o dia inteiro de trança dando isso aqui, ó. E é com o cabelo frisado mesmo que eu venho dizer que hoje o dia foi simplesmente maravilhoso. Depois do lançamento do livro do meu amor, a gente foi no shopping assistir filme. Fomos assistir Doutor Estranho e foi muito, muito legal. Ele ama filme de heróis. E aí eu vou acompanhar, mas ele também assiste filme de princesa. Altas horas pra casa, e aí eu tô aqui no carro, voltando pra casa. Toca quem? Mãos, cunhado. É, dá pra ver que você pra você. E aí, até quando vai sofrer assim? O que tem nele que falta em mim, eu vou desistir. Minutos pra se decidir. Se fico pra sempre, eu vou desistir. Diz o que vai ser. E aí? Enfim, gente, esse momento aí, cunhado. Mas foi maravilhoso o dia de hoje. Só tenho parabenizar meu amor. E agora tá oficialmente com seu livro João Sendo João lançado. A gente foi prestigiá-lo, né? Família inteira lá, mãe, pai, todo mundo. Foi simplesmente incrível, passei o dia inteiro do ladinho dele. E é muito bom saber que ele tá feliz com tudo isso que tá acontecendo. Parabéns, meu amor. Esqueci de avisar vocês que enquanto tava lá na casa do João, eu gravei 2 musicals. Então vejam lá, Larimanoela 20.